Eu não, então, eu também não vou falar mais nada. Eu tô aqui quieto esperando a campainha tocar, viu? A torre já tá se preparando pra multa já. Esse lixo. Não dá pra falar que é o vizinho de cima que tá gritando? Lógico que não, o vizinho de cima é um ex-militar lá velho pra caralho. O síndico sabe que é ele já, gente. Como assim falar que é o vizinho? Todo mundo já sabe. Não, mas e aí, pro síndico provar que é ele? Você nunca falou, prova que sou eu então, seu arrombado. E aí, fala que já comeu a filha dele, porra. Porra, ele falou isso toda live, ele fala isso. Toda live. Ah, mano, isso vai dar todo medo, mundo vai já dar sabe. Demais. Todo mundo já sabe. Ai, perdi. Caralho, lavou um em cima de mim, mano. Vai, Ratão, vai, Ratão, vai, Ratão. Confio em você, Ratão. Ai, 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 ai. Ferrou, agora ferrou. Agora é a hora que deu merda. Ah, sabia, filha da puta desse cavaco, mano. Tira? Minha nossa senhora, velho. A buzina. Véio. A buzina. Pô, que buzina. É o triângulo, aperta o triângulo. Não, é o botão de... O triângulo da puta que te pariu, tu acha que eu sou trouxa? É o eu acho. Clica o volante, clica o volante. Ah, 3K, vai tomar no... Caralho! Caralho! Ah, Drizzy, sério, Drizzy? Na trairagem assim porra. Mesmo, seu lixo? Porra! Drizzy, eu tô te falando! Caralho, Drizzy, porra da puta! Drizzy é um cuzão, mano. Mano, eu tô apertando meu carro, você tá buzinando. Drizzy é um merda. É porque tu não pegou o bagulho, cara. Caralho, de novo, Drizzy. E aí, Cavacão? E aí, Cavacão? Qual foi? Ai, caralho. Sujo. Qual foi? Caralho. Drizzy é muito lixo, mano. Ih, estão chorando demais. Estão chorando demais. Todo mundo tem arma nessa porra aqui. Filha da puta! Ordinário, filho de chibica! Ah, mano, eu já tô... Ô, Igor, vai tomar seu cu, seu arrombado, filha da puta! Caralho, como assim, velho? Eu errei esse irmã é minha, ai, tua mãe cara, também. Cara, é, mas eu te matei também, seu cuzão. Ai, caralho, o que, que é isso aqui? Que filha da puta! Boa, é o checado embraçado! Embraçado? Ah, não, até o rato, né? Não... Ah, Cavaco, na moral, mano. Filho da puta, cara. Para, Cavaco, para! Caralho, ai, caralho, rato, seu viadão. Porra! Na moral, não sou eu que vou aqui consertar condicionado de puteiro de negócio não, rapaz. Ô, louco. Respeita. Olha que filha da puta, cara. Ah, mano, o cara spawnou onde eu ia sair, caralho. Ah, me explodiram, mano. Patife, puta mãe, velho. Ah, sai, Drizzy. Pô, tá spawnando, viado. Desculpe. Vai tomar no cu, rato arregaçado. Porra, filha da... Ah, agora foi, Atão, agora foi. Agora o síndico deu, uma brecha, agora foi. Porra, sabe que eu. Ai, na moral, eu não tô nem gravando. Ah, mano, é sério, Cavacão? Eu não tô nem. Minha mãe já bateu aqui na porta. Minha mãe já bateu aqui na porta. Foda-se. Vai, show. Errei, nossa, puta véio. Que pariu. Ainda cu da sorte. Ai! Caralho, quase me matou. Boa, Cavacão! Boa, Cavacão, seu merda! Arrombado mental do caralho! Arrombado mental? Cavaco nasceu com microcefalia, rapá! Nasceu mesmo. Drizzy. Boa, nasceu mesmo. Ah, Cavaco, vai tomar no seu cu, velho! Sua mãe puta, é minha, Cavaco. Mano! Tua mãe, tua irmã, tua família inteira é minha! Filha da puta! Ah, agora que eu vi que o checkpoint bugou, velho! Toma, Cavaco! Ah, GTA, vai tomar no cu, velho, sério. Ah, sai daqui, estéreo! Ai, mano. Na moral, mano. Ah, mano. Eu tava desviando. Essas corridas, velho. É muito divertida, cara. É, divertida. Deixa eu dar uma piroca batendo na sua cara, filha da puta. Caralho. O que, nego? Na moral, vamos todo mundo fazer as pazes e ninguém solta o foguete. Vamos. Vai. Cavaco, vai tomar no teu cu, seu desgraçado. Careca, filha da puta. Porra. Eu vou comer teu cu com farinha, seu desgraçado. Poxa, com farinha? E aí? Qual? Eita, agora que eu não peguei checkpoint. É, fala da vibe aí. Na moral, tô com vontade de comer churro. Que porra de comentário é esse, cara? Toma, rato, segura aí. Ai, mano, eu ia pegar o checkpoint, véi! Ah, o checkpoint bugou pra mim, o Patife e Stereo me passaram, mano. Caralho, Cavaco, essa é a porra do Warride ou seu sem família do caralho, seu arrombado mental? Meu Deus do céu. Vai tomar no seu cu, mano. Vale nada esse Cavaco, filha da puta. Com lixo, mano. É um filha da puta, sem família. Ai, filho da puta.
Caralho, que careca mais desgraçado, mané. Caralho, mané. O cavaco tá morrendo. Ele racha o bico ainda, esse lixo. Toma, filha da puta, véio. Sobe da minha frente chorando. Ah, oi, sério, vai tomar no seu cu você também, mano. Sem necessidade disso aí, velho. Tava passando aí, na moral, nem atirei um míssil em você, seu merda. Eu não fiz nada, mano. Não fez nada, meu pau. Eu caralho, pô. Pelo amor de Deus. Ah, cavaco, sério, seu lixo. Cavaco é lixo. Adrizinha, na moral, eu fiz nada contigo, mano. Não, mas eu tenho que atirar em todo mundo, não sei quem é quem. Quem é que me dá tiro nessa porra aqui? Ah, não sabe o que é, né? Puta puta! Arregaçado! E arregaçado. Caralho, que susto, viado! Não, cavaco, isso. Passa de boa, cavaco. Como você é amiguinho? Ô, tá bugando aqui o. Tá bugando o checkpoint, não consigo pegar o checkpoint nunca. Dola mais. É. Ai, mano, na moral, velho. Melhor corrida ever essa aqui, velho. É, né, ô seu sem família? Aê, Driz! Pode. A gente não era amigo, cara. Você é amigo, é meu pau, mano. Amigo é meu pau, velho. Puta. É amigo da minha rola. O cara me convida pra ir na casa dele. Aqui não tem mais amigo, não. Aqui não tem mais amigo, não. Eita, vai tomar no cu. Ah, vai tomar no cu, Igor, seu filho da puta. Na reta final, sério? O Igor meteu um dobro. Na moral, o quê, mano? Foda-se, eu quero que todo mundo morra nessa porra aqui. Não tem mais amizade aqui, não, mano. Ratão, filha da puta. Seus lixo, velho. Chupa essa manga aí, seus otários. Caralho, filha da puta. Caralho, ô Igor, te falar que eu atirei no estéreo e pegou em você. Seus lixo do caralho, se fode. Eu bati o patife agora, foi sem querer, eu atirei no cavaco. Ah, todo mundo tomar no cu. Sou foda nessa porra, segura aí. Caralho, essa corrida foi pique, hein, viado. Eu não queria falar nada, não, mas já é aniversário do Igor. Esse pau no cu aí que vai tomar dedada no cu, esse filho da puta. Ô, Gata, parabéns! Parabéns pra esse pau no cu! Pra esse velho filho de uma puta! Eu espero que ele morra com o dedo enfiado na bunda! Eita porra! Mas é muito amor! Caralho, eu vou até encerrar o meu vídeo depois dessa. Meu Deus, não vou não, porque eu vou ver os caras tomar NC ainda. Ah, não vou não, foda-se.